Quer que eu explique onde eu fico? Eu quero, então. Eu venho aqui atrás? Pode ficar lá, é. Vou então, sentar aqui pra não ficar alto. O Valdomiro e a Alexandrina, a Oi. Gente fez uma brincadeira, eu com a Adriana, né, entre a gente, que a gente fala jogo do positivo. Sei. E foi muito legal, a gente botou na internet, então a gente quer fazer com vocês também. Ah, tá bom. E aí a Adriana vai explicar como que é, porque a ideia foi mais dela. Então a gente fez, colocou na internet, inclusive, muitas pessoas falam, faz com a Alexandrina e com o Valdomiro. E é uma brincadeira que é muito legal pra gente fazer. Ou o casal, ou a mãe e filha, mãe e neto, enfim, pessoas que convivem, né? Então é o seguinte, quando a gente começa a namorar uma pessoa, né? Eu falei sobre mim e sobre Chico. Sobre eu e Chico. E a gente sabe muito bem por que, que a gente tá ficando aquela pessoa, né? Por que, que a gente tá gostando daquela pessoa, o que, que nela deixa a gente feliz e se sente atraído e tudo. Mas com o passar do tempo, dos anos, no dia a dia, a gente vai se esquecendo disso, né? E pro casal tá junto, ou pra relação mãe e filha tá legal, é importante que um fale pro outro. Então a brincadeira é assim, o Valdomiro primeiro fala o que tem na Alexandrina que você gosta muito. O que, que tem nela que te atrai, que você gosta, que faz com que você goste dela. Agora? Não. Depois a Alexandrina vai fazer a mesma coisa. Vai dizer o que, que tem no Valdomiro, que você viu desde o começo, que você vê, que faz com que você goste dele. O que, que você gosta nele? O que, que ele faz que você acha legal, que você gosta, que te deixa feliz, né? Então quem tá falando deixa assim, e quem tá recebendo deixa assim. Ok? Então se a Alexandrina for falar, a Alexandrina deixa a mão assim, e você põe a mão embaixo para receber. E aí depois ao contrário. Tem dúvida, gente? Deu para entender? Foi confusa a minha explicação? Não. Deu para entender? Ela vai falar com a mão para baixo. É, ouvir, mas vocês vão ter que ficar mais perto, senão não vai conseguir. E não precisa ficar assim alta não, porque cansa. Vai ser assim, relaxada mesmo. Chega pertinho, porque facilita. Deixa eu sair daqui agora então. Agora não tem nada a ver comigo. Então, a gente quis fazer isso hoje, porque é um dia que a gente vai pra Aparecida, pra gente já chegar mais bonito lá. E não, olha, não precisa olhar pra gente, você vai olhar pra ela. E ela vai falar olhando pra você. No caso agora aqui, ela vai falar. Ela vai falar. E quando vai falar, olha no olho do outro. Pode respirar, fica à vontade, olha o que quiser, fala. O que é que tem no Valdomiro? O que é que você vê que você gosta do Valdomiro? Ah, eu gosto que ele é uma pessoa que me obedece, ele é obediente e é carinhoso. Fala pra ele. Valdomiro, eu gosto de você porque você, às vezes, você, eu falo com você, você me obedece. Às vezes, que mesmo que você esteja errado, você me obedece. E que você é uma pessoa carinhosa, que cuida de mim, que está cuidando de mim, e da casa e de tudo que me pertence. Tá. Dá um tempo, ver se tem mais, Alexandrina. Não tem mais alguma coisa? Respira, que mais você vê nele. Não tem pressa, pode... Não, acho que só isso mesmo. Tá. Então tá, o mesmo eu falo pra você. Então. Muda as mãos. É, eu tô junto com você, Alexandrina, porque você segura muita coisa que eu não, que eu poderia estar fazendo de errado e eu não faço a respeito da sua pessoa. E você é uma pessoa muito especial para mim. É o lugar que eu vivo aqui junto com você, é o dia a dia. Você é muito cauteloso comigo, me preocupa comigo. Então a gente tem que... acatar todos esses valores, né? E botar no coração esses valores. E eu gosto muito da sua pessoa, você é uma bela companheira minha. Obrigada. Gente, é isso aí. Como você sentiu isso, Alexandre, né? Emocionante. Nossa, ela tá com os olhos marejados. Emocionante. E você, Valdomiro? Ai, que lindo, gente. Ai, até eu que me falo. É meio bravo, mas é passageiro, né? Ai, é emocionante, né? É emocionante.
A gente fez também abrir uma boca chorar. Olha. É muito forte isso, né? E a gente esquece de dizer pro outro. Pois por que é. Que o outro é importante na vida da gente? É, mas a gente tem que falar. É emocionante mesmo. Não é só falar, a gente tem que demonstrar também, né? E não só com companhia. E às vezes aquilo que você acabou de falar. A gente vai esquecendo. Por que, que a gente tá junto? É. Tem um significado. É. Então a gente tem que abrir o coração, falar também, isso. Né? Pra pessoa sentir que você não esqueceu porque tá junto. É isso mesmo. Não é isso? Então, isso. Vamos contar pra todo mundo o que, que nós vamos fazer em Aparecida hoje? A gente vai. Quero sentar ali. Quem teve a ideia? Fala pra mim. Pode, a hora que você quiser cantar, pode cantar. A ideia, que foi de nós tudo, não foi? É? É. Eu acho que foi sua. Principalmente minha, porque a placa, ela tá muito assim... Sabe, ela tá muito que o povo, todo mundo quer ver. Então ela precisa de uma benção para que Deus continue abençoando a gente, porque nós já somos abençoados por Deus. Mas Deus continua abençoando, que Deus continue abençoando a gente. Que abençoando a minha, o Valdomiro, o Chico, a Adriana, que nós já somos uma benção de Deus. A toda a nossa família. E os nossos fãs do YouTube também. E os nossos fãs do YouTube. Crianças, adultos, idosos, tudo. Que Deus abençoe a cada um deles que escuta a gente. E Valdomiro parece que vai levar o carro e a chave para benzer também, é isso? É, e os documentos dele. Os documentos também. É. Legal. É. Gente, eu não é vou me estender. A gente tem, né, Chico? Isso. Eu tenho fé. Meu pai já era devoto Nossa Senhora da Aparecida, né? E eu faz muito tempo que eu não vou na Aparecida, não. Eu tô precisando ir. Eu sou devoto Nossa Senhora da Aparecida também. Né? É muito bom, fortalece. É uma coisa que está dentro da gente. É difícil de explicar, né? Porque tem pessoas que não acreditam. Eu acredito. Não desacredito. Só acredito. Vamos lá? Vamos. Ave Maria, nos seus andores, rogai por nós, os pecadores, abençoai essas terras morenas, seus rios, seus campos, as noites serenas, abençoai as cascatas e as borboletas que enfeitam as matas, Ave Maria. Cremos em vós, Virgem Maria, rogai por nós. Ouvi as preces, murmúrios de luz, que aos céus acendem, o vento conduz. Conduz a voz, Virgem Maria, rogai por nós. Legal. É, eu fiquei emocionada. Gostei. Que lindo. E com essa voz, bonito, então? Muito bonito, viu? Nossa! É, muito bonito. Nossa mãe. É. Muito bonito. É muito forte. Muito. É muita proteção que a gente tem, né? A gente tem que agradecer muito. Muita, muita proteção. E pra quem perde a mãe muito cedo? É, Nossa Senhora é muito assim. É verdade, Ai, mas a gente já começou a chorar. A gente já tá derretendo. Banho de manteiga dele. A gente já tá derretendo. Já tá do calor. Boa viagem pra nós. Pra nós. Nossa Senhora que também está acompanhando a gente até a Páscoa. Amém, Jesus. Boa viagem pra nós. Pra nós todos. Deus vai levar nós até a Nossa Senhora da Aparecida.
Caraca, Alexandrina. Viva Nossa Senhora Aparecida. Tira o pano do meio? Não, tá bom. Não, porque esse pano é o meu protetor. É mesmo? Esse pano aqui, ó. Que história é esse pano aí, Alexandrina? Esse pano aqui é que... É pra enxugar as lágrimas quando eu estiver chorando. Ah, você vai chorar, é? Chora. Sempre chora, não é? Sempre não chora? Não sei. A gente já começou a chorar em casa. É, mas você chorou porque o Valdomiro falou umas coisas importantes, né? É. Não, mas tudo toca no coração da gente. Coração sempre é fraco. Dois, como é que foi? Você fica pertinho do outro. Fica pertinho. Foi maravilhoso. Foi muito gostoso. Muito gostoso. O dia hoje foi maravilhoso. Muitos sonhos realizados. Obrigado de novo. Obrigada, Nossa Senhora. Obrigada, Chico Abelha. Obrigada, Adriana. Obrigada ao mundo todo. Delícia, passa na sua casa, vocês vão adorar. E venha comer em Aparecida. Em Aparecida, ó, gente. Na rua. Na rua, debaixo do pé de árvore.